E aí, meus coleiros, beleza? Jesus aqui do canal, Jesus Ando, e hoje tô trazendo pra vocês aqui um gameplay de Closers. Ele é um game de MMO, tá na Steam, e ele tá em beta ainda, beleza? Mas antes de mais nada, deixa eu só esclarecer aqui, eu tenho feito gameplays, né, gravado tipo 3, 4 no fim de semana, principalmente do Assetto Corsa, então não tem como eu deixar salvo pra vocês, né, porque eu não sou vidente também. Por exemplo, hoje mesmo, esse vídeo agora que vocês estão vendo, eu vou mandar salve pra galera, mas eu só tô fazendo ele por esse motivo, pra explicar, porque eu ia postar outro no lugar dele, mas eu já tinha gravado antes. Aí a galera, ah, Jesus, mas você não mandou meu salve. Então, assim, o salve será semanalmente em um dos vídeos, e eu irei mandar pra todo mundo que comentar durante a semana, porque senão também fica muito repetitivo, porque geralmente as mesmas pessoas comentam também. Então, sem enrolação, quero mandar um salve aqui pro Vini Gamer, o It's No It's, quero mandar um salve também pra Bruna, pro Luan, pro Gabriel, pro Fabinho Ripper, Tato Louco, Tutoriais Tube, Tsunami, Apocalipse, um salve, meu querido, seja bem-vindo ao canal. Canal do Scorpion. Lembrando que o Tato Louco e o canal do Scorpion são parceiros aí do canal. Então vamos lá pro game, galera. Bem, o jogo eu recomendo fortemente aí pra quem curte anime, né? Os otaku, né, mano? Gosta de uns hentai, meter tudo. Brincando, na realidade eu não tenho muita terra aqui não. Galera, de início aqui eu queria ter gravado, queria estar apresentando pra vocês o início do jogo mesmo, né, quando eu criei minha conta, mas tive dois problemas. É foda, cara, ter canal é complicado, principalmente quando você não tem renda sobre ele, porque olha pra vocês verem, eu criei duas contas, cada uma eu gastei cerca de meia hora fazendo vídeo, no final o áudio não deu certo, então eu tô aqui pela terceira vez fazendo a gameplay, tranquilo? Eu criei essas duas personagens, né? Eu gostei mais dessa aqui, beleza? Eu achei a skill dela melhor. Essa aqui eu achei a skill dela meio paia, mas ela tem aquela toquinha de fora, né? Essa aqui é meio trololó, vou mostrar pra vocês. Eu vou criar mais uma aqui do lado, vocês podem criar outros, né? Temos esse Sian Li, lembra o Kirito? Né? Essa foi aquela que eu criei, ó, olha com a rabetinha de fola, né? Essa outra aqui, você acha assim, nossa, que tetão, vai ver a carceta tá pulando. E aí tá aquela mulher com aquela roupa toda lá, magrelona, né? Isso é trollagem. Isso aí eu não gostei, desenvolvedores. Não sei porque vocês fizeram isso. Fiquei muito chateado. Mas beleza, eu vou aceitar. Vamos pegar esse aqui. Essa mulher, né, mano? Essa mulher. Vamos participar do tutorial aqui de novo, né? Nós temos essa tela aqui, né? Que ela carrega, onde está mostrando a tets com 0%. E o game, ele lembra um pouco Grand Cheese, né? Mas ele tem um diferencial, né? Tanto o gráfico, que é um gráfico cartunizado, né? Não é um gráfico ali totalmente 2D, lateral de plataforma. E logo, logo, vocês vão ver e eu vou explicando melhor, né? Bem, agora aqui nós temos uma coisa diferente, né? Porque as outras duas que eu escolhi não tem essa inicialização. A inicialização é outra. Aí olha pra você, tá com camisa até as golas aqui, mano. Cadê a teta bafola? Uma coisa que eu quero ressaltar aqui, né, aos desenvolvedores, se algum estiver assistindo, é que eu fiz uma notificação que eu não consegui utilizar a Key, mas é porque eu tava tentando resgatar a Key na Steam, e depois que eu pensei bem, o jogo é gratuito, e a Key na realidade é pra gente pegar, né, o bônusinho ali, né, e eu consegui utilizar, então eu quero agradecer aí, muito obrigado. E vamos lá, né, a questão do controle, eu não curti muito, né, jogar no teclado esse tipo de jogo, porque é um jogo de luta, olha pra vocês verem bem. E jogo de luta é meio complicado jogar no teclado, né, cara? Mas assim, cara, o jogo tá muito bonito, velho. Eu, assim, achei o jogo, vou dizer perfeito, não, né? Mas ele ficou bem da hora graficamente, o som também, né? Os efeitos sonoros tá legal.
as músicas, a trilha sonora, ela, você, tipo, emerge no cenário, é muito bacana, né? E lembra, assim, a época dourada do Dreamcast, né? Vou tirar isso aqui. Até porque é um jogo criado lá na parte dos asiáticos, né? Eu não sei, eu não vou falar que é japonês, o que é, porque pra mim, galera, eu não sei diferenciar, que eu não faço a mínima ideia se isso é coreano, é japonês, mas assim, tem mais cara de ser japonês, sei lá, eu não sei, cara. Porque acontece, né, na minha época, tipo, o Dreamcast, por exemplo, era japonês, velho. Hoje o chinês tá dominando o mercado de games, né, principalmente o mobile, os caras tá nervoso. Então agora confundiu foi tudo, mano. Mas é daqueles lados lá, mano. Esse jogo é daquele lado lá, pô. Até achei legalzinho, né? As animações aqui dela, das skills. Ficou bacana, viu? Bem show de bola. Mata esses bichos aqui. Então, assim, igual eu tava falando, né, essa questão da essência lá, deu uma distraída aqui no jogo, deu uma prestada de atenção aqui, porque ela tá meio bacana. A animação dela tá bem da hora, achei bem mais da hora do que as outras duas, né? Até porque ela tem uma coxinha maior, né? A outra lá é trololó, ela tipo tem a perna de Saracura, mano, com uma calça lá de escola, sabe? Muito, muito trololó isso aí, eu não gostei, não. Eu fiquei triste, cara, fiquei chateado quando eu fui... Olha lá, pelo menos, olha lá, você tá balançando, ó. A anca zona, essa aqui tem anca zona, mas tá de calça lá. Ó, bloim, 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 toc, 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 toc. Ai, a mulher voa, mano. Que loucura. Então, assim, lembrou muito a essência, principalmente do Dreamcast. A trilha sonora, tipo, pegou muito Sonic, velho. O Sonic Adventure 2. E tem uma parte aqui que vocês vão ver aqui na hora que a gente chega na cidade. Me lembrou de Jet Green Radio e me lembrou de Sonic Adventure 1, né? Quando você chega na cidade lá. Então deu uma nostalgia muito, muito gostosa na hora de jogar esse game, né? Talvez quem curte fliperama aí, né? Joga fliperama, deva gostar. Eu só não sei, cara, se tem como a gente colocar aqui a configuração no controle, né? Porque aí se não for no controle, aí a galera no corte, né, mano? Mas pelo jeito eu não achei que configuração, não. Parece que notei, mano. Aqui, ó, controls, achei. Ah, dá sim, galera, ó, dá. Ó, level fa. Aí pra quem curte aí, cara, espetar o controle ali. Né, mas, infelizmente, aqui nem tudo são flores, né? Mas antes de chegar nessa parte, né, essa parte triste desse jogo, eu quero falar pra vocês que ele roda em computadores mais modestos, né? Então se você tem um computador aí meio fraquinho, né, meio fresquinho, você quer um joguinho aí pra estar se divertindo, dá pra você estar tentando aí baixar ele e testar. Mas se você é um otaka tarado, né, que espera ali as mulheres com as pernocas de fora aqui, né, só tem aquela magrelinha lá, né, com a coxinha de fora, e a outra lá, que era pra tá também, tá as pernas de saracura do caralho, igual eu falei. Bem tosco, né? Mas tá bom, o importante aqui é jogar, né, cara? Fazer o que, né? Mas seria bacana você olhar ali, ó, olá, viu, fá. Quando você jogar... Gosta que isso aqui, quando você, é bom andar com ela, que aí você vê os pubs lá, põe, põe, põe. Olha, o F é tipo um especial, galera. É bem da hora. Uma outra coisa que eu não curti aqui na questão da batalha é que ele não dá um target nos personagens, né? Vocês veem ali embaixo uma rodinha como se tivesse com target. Eita. Mas na realidade, ela não foca. Tipo, se eu tiver aqui do lado, ó, por exemplo... Ela ataca longe, cara. Ela não vai atrás dele. Então eu achei esse controle assim, muito estranho, ó. Apesar que ela vai pra lateral. Se a gente apertar o espaço assim pros lados, ó lá.
Só que ela não anda pra lateral olhando muito bem, ó. É muito estranho. O jogo aqui, ele... é diferente, né? Então a gente completou aqui, né, essa fase do tutorial. Tem uns emoticons também, né? Se eu colocar a barra dance aqui, ó. Ela dança. Olha, dá pra chegar bem perto também, né? A gente pode virar, ó. Estaradão. Por exemplo, ó. Level fun. Ai, aqui, ó, bunda. Ai, ai. A gente apertar o K aqui, ó. Ah, não, aqui não dá. Só no tutorial não dá pra fazer isso. Então a gente tem que... eu tenho que colocar aqui os itens, né? No caso, esse aqui. Que aí eu completo a quest. E aqui nós temos a parte da cidade, né? Que lembra, tipo, a introdução, igual eu falei, do Jet Green Radio e do Sonic Adventure, né? Quando eles passam assim, né? Eu lembro do Jet Green Radio, os policiais, né? Na hora que ia ser picha demais ali, aí começa a aparecer os policiais, aí eles mostram, né? Bem bacana. Só que a música tá diferente dos outros personagens quando eu joguei. A gente pode apertar ESC aqui e passar. É, vamos apertar Check Help só pra gente poder dar uma verificada. E vamos ali na quest. E outra coisa também diferente, a quest das outras é aqui. Essa já tá aqui, ó. A gente pode apertar X já pra pular. Aceitamos a quest. O padrão de quest é o mesmo. Apareceu uma exclamação ali, você segue. Aí do lado aqui vai ficar mostrando aqui a quest em si, né? Que é uma interrogação. Aí você vem aqui e pronto. Apesar que ela mandou de novo, acabou que ela mandou pra essa menina aqui, ó. Pode apertar espaço para completar a quest. Tem muito diálogo, né? Aqui a gente, infelizmente, tem que apertar em Check Help, né? Não dá para fugir disso, não. Essas que estão verdes, eu acho que são quests secundárias, não são da história. Bem, agora vem a parte... grotesca do jogo, né? A parte que eu mais odeio. Principalmente para um jogo de computador. Aqui embaixo nós temos a fadiga, né? Olha para vocês verem. Gastei 5. Vai recarregar às 6 horas da manhã de terça-feira, né? Isso do servidor. No caso, eu não sei. Deve ser mais um pouco mais à tarde aqui no Brasil. Né? E sim, você não entendeu errado. Isso aqui é uma barra de tipo de energia. Que quando você termina aqui, né, chega no 170, não dá mais para jogar. E como é que ela é gasta? Olha, temos aqui a primeira, as fases, né, olha para vocês verem. E aí vai gastando, ó, tipo essa aqui, gasta 5 de fadiga. Né, vai aumentando 5, né, tipo ela tá 5, aí vai 10, aí fica, vai aumentando, né. Ela não vai diminuindo geralmente igual barra de energia, ela vai aumentando até chegar naquele limite. E aí, tipo, aqui deu 4 aqui, aí foi para 10, esse aqui já gasta 10... né, porque tipo, eu termino aqui e libera esse aqui. Mas quando eu terminei esse, não liberou esse, eu não sei porquê. Geralmente esse gasta 10 e os primeiros gastam 5 de fadiga. Beleza? Isso é muito ruim, velho. Vou jogando aqui e vou falando pra vocês. Vamos aqui conversar com o NPC. Vamos dar start aqui. Bem, galera, pra mim que joga pouco, talvez não seja tão ruim, né? Tipo, cerca de meia hora de jogo, uma hora, até no máximo duas, eu já enjoei. Né? Então não seja uma coisa muito ruim. Mas pra quem gosta de jogar muito tempo, né, igual eu gostava antes, jogava 4, 5, 6 horas direto, isso atrapalha. Né? Tem uma coisa lá no Japão, que eu tinha lido, né, na época, e vocês podem ver que o Japão é um país bem desenvolvido assim, né, tecnologicamente, eticamente também.
É, só pra você ver o Hiroshima lá, como é que tá o país, como é que tá lá hoje, né? O país, a cidade. É, tipo, ponte, os caras constroem em uma semana, um mês, né? Eles têm uma cultura lá, né, da questão do videogame, dos jogos, tipo, é, eles colocam, geralmente, essa questão de fadiga, né, de energia pra galera. Por quê? É, mais por questão mesmo de desenvolvimento, né, porque igual a gente vê aqui, né, o pessoal fica 5, 6 horas, eu mesmo já fiquei, isso não é bacana, né, a gente poderia estar fazendo algo produtivo durante esse tempo. Né, jogar é bom? É, assim, jogar é bom pra distrair, mas você joga ali, tipo, no dia, no máximo, umas 3 horas, já é até aceitável, né, mais do que isso, né, até mesmo todo dia 3 horas eu acho, assim, exagero. E a gente poderia estar fazendo algo ali bacana, tipo, por exemplo, estudando, né, melhorar alguma coisa na porra do nosso país, porque nós também somos culpados do que tá acontecendo aqui. É, e lá eles preocupam com isso, então lá tem uma seriedade muito grande, eles colocam, é, limites dentro do game, né, pra pessoa jogar no máximo umas 3 horas por dia, né, a gente chama de estamina. Mas, tipo, não importa se você tem dinheiro e paga, isso não é liberável, né, é lei pro cada jogo. Eu não sei como que tá hoje, né, mas há uns anos atrás eu tinha lido isso em alguns games, né, não só ali no Japão, como na Coreia também, na China. Né, os caras, porque eles já ficam doidos, é, procurando jogos fora de lá também. É, lá tem mas principalmente no Japão, né, porque a China, a gente tá vendo como é que tá a situação, mas no Japão a galera, é, lá eles é muito preocupado com a questão, é, do trabalho e também do estudo, né. Lá as pessoas, quando perdem emprego, tá suicida, velho, porque é uma desonra. É, então, assim, nesse patamar, assim, eu até aceito a questão da estamina, né? A questão da energia. Eu acho que é viável. Mas eu acho que esse jogo aqui, no caso... O jogo veio pro Ocidente, né, cara? É, o servidor aqui é americano. Não tinha por que ter isso, né? A gente não tem essa lei. Mas eu acho que não é essa a questão que eles querem, né? A questão aqui é que eles querem ganhar dinheiro. Eu creio, eu não cheguei a testar, mas eu tenho quase que certeza, pelo que eu li nos comentários na Steam, que, tipo, se você desembolsar um cashzinho, aí você pega, diminui a fadiga e pode jogar, né? Aí eu já não acho legal, né? Aí já tá visando lucro. Não tá, né, pouco se lixando pra nós, né? Então eu acho isso muito errado, cara. Tipo, botar isso num jogo, né, algo negociável ali, né, que atrapalha a jogatina. Uns vão jogar mais, outros menos. Ainda mais para um jogo que tem PVP, velho. Então, assim, atrapalha demais. É, eu não acho isso correto. Eu acho esse posicionamento da empresa, né, de colocar isso aí para se beneficiar. Poderia se beneficiar de muitas outras formas. Por exemplo, skin. Eu procurei ali na loja. Eu procurei lá na Story, roupas, não tinha, cara. E tipo, eu comprei, foi um patch. Eu consegui, igual eu falei ali com a Kay, uns itens. Eu vou até mudar aqui pra vocês verem, olha. Olha lá, bem bacana. Eu gostei aqui desse onde você escolhe os personagens, né? Bem bacana aqui, eles ficam tipo num quartozinho. Vou pegar ela aqui, vou mostrar pra vocês. Nossa, que magrelice. Ah lá, eu peguei um pet, né? Foi 900 de moeda, eu ganhei, eles me deram 1000, né? Mais alguma caixa lá. Eu vou mostrar aqui pra vocês, ó. Barra Dance. Olha pra você ver que trollagem, ó. É um pau de sebo numa roupa dessa. Enquanto lá no... Na hora de escolher, mostra aquela coisa toda, né? Trollagem, né, cara? Mas, assim, o jogo tá bacana, cara. Se você tem um computador aí mais fraco, velho, eu recomendo demais. Eu jogaria mesmo com essa fadiga, né? Você joga aí umas 2, 3 horas pra jogar outra coisa, né, cara?
é possível que não dá pra se divertir em 2 horas, né? Pra mim, ultimamente dá, né? Não sei porque eu tô ficando velho também. Dá tipo chicano. Mas beleza. Galera, se gostou, deixa aquele like. Se inscreva no canal se não é inscrito. Ativa o sininho de notificação para receber mais vídeos como esse. E um forte abraço pra vocês. Valeu!